Áreas protegidas são definidas por leis ambientais que ajudam a proteger o patrimônio natural do país. Representam a conservação e a perpetuação da diversidade biológica e a manutenção das culturas tradicionais. Eu sou Paulo Oliveira e está no ar Minuto Ambiental. Existem dois tipos de áreas protegidas: as de proteção integral, que mantém os recursos naturais preservados permanentemente, e as de uso sustentável, que promovem geração de renda, desenvolvimento local e fortalecem o ecoprodutor. Em São Paulo, temos 233 áreas com vegetação natural, animais silvestres, rios e cachoeiras. Nesse universo, encontramos as unidades de conservação. Algumas permitem ações de pesquisa científica e educação ambiental. Outras estão abertas à visitação, lazer e ecoturismo. Trabalhar de forma sustentável é suprir as necessidades humanas sem agredir o meio ambiente e resguardar as áreas protegidas para as futuras gerações. Governo e sociedade juntos garantem a permanência das existentes e o surgimento de novos patrimônios ambientais.